Estamos acabando com eles! Aeronave de reconhecimento inimiga em voo. Pacote de ajuda do inimigo avistado. Impeçam o reabastecimento deles. Bomba inimiga a caminho. Protejam-se! Aeronave de reconhecimento inimiga em voo! Está no ar à procura de alvos. Bomba inimiga a caminho. Protejam-se! Soltando bomba Fritz X.
de reconhecimento procurando os alvos. Temos a vantagem! Não vamos dar conta desse ritmo! Inimigos sofrendo muitas baixas! Continuem lutando! De reconhecimento procurando os alvos. Estamos no controle do campo de batalha. Veículo de reconhecimento subiu. Levamos a melhor.